Giuro, essa foto ele não tá tão bom, ele é gato. Mas procura outra foto, ele não tá tão bom assim. Visto. Pode ver mais foto, ele, eu juro que ele é bonito. Ele não imprime, agora. Ele é igual a lua, ele é mais bonito ao vivo. Não tá imprimindo, juro.